Hello, hello! Você sabia que tem um mineral que fecha seus poros e ainda dá aquela moral pra sua pele? Alô, alumínio de potássio! Ele fecha os poros, reduz a oleosidade e tem ação antibacteriana. Quando você aplica o alumínio de potássio na pele, ele forma uma camada protetora. Pense nele como segurança do baile. Se comporta ou você tá fora. Pra usar não tem mistério. Molha a pedra, passa na pele e pronto, sua skincare tá pronta pra desfilar. E aí, já usou alumínio de potássio? Compartilhe e curte pra gente espalhar a ciência pelo mundo.